Tô olhando o perfil da mina aqui no Facebook, tá escrito aqui, ó. Sou mãe de três. Aí tá escrito entre parênteses. Eu sei, assusta. Caralho. Três filhas, vai tomar no cu, vagabundo. Assusta é pouco. Caralho. Eu sou que nem tu nesse ponto. Eu não assumo mulher. Tem filho, não. Tomar no cu. No máximo eu como e saio. Justo. Pior que, mano, aquela garota que eu falei que era menor de idade lá, que ficava trocando ideia comigo, mano. Aquela menina era muito legal, velho. Pessoa incrível, Tinha mano. Só quantos que. anos? 15, eu acho, sei lá. Ah, Ai, sei 15. lá. Não, é. Não, eu não ia querer nada com ela. Tipo, eu queria, né? Mas depois eu descobri a idade dela. Ah, puxou forte, antes que aí pro multi. Bora, bora. Ah, mano, é que tipo 15. Ah, é zoado, mano. É zoado. Eu tenho 22 aí. Tava com 21. Você esperava uns Zoado. 2 aninhos pra bater 17, pô. Ah, não, mas a mina não queria esperar. Ela não queria esperar. Ela queria uma coisa na hora ali. Tipo, mano, não tinha como, velho. Porra. Eu sou adulto, velho. A mina é adolescente. Tipo, cara, sem chance. Você tá certo, velho. Tipo, e é aquilo que eu falei, mano, é uma garota maravilhosa, velho. Tinha uma mente já mais diferenciada, assim, tipo, bonita, gostosa pra caralho também. Isso. Só que, mano. Foda. Pelo que eu vi, ela já tá de rolo com outro cara lá. Eu entrei no Instagram dela depois, dei uma olhada, ela tá de rolo com um maluco lá. Só que ele parece ser mais velho que ela. Parece. Nossa, qual dos dois mapas? Skid Row, High Rise, eu amo os dois. Um high-risezinho? Não tem high-risezinho, velho. Cara, eu amo high-rise, eu amo Skid Row. Um searchzinho. Não. Nossa, voltou todo mundo, Skid Row, vai tomar no cu, velho. Peraí, tá mudando os votos. Vai, vota, vota. Vota é Bolsonaro. Deixa eu ver o que esse pau no cu tá falando. Não xinga os caras não, hein, porra. Não prometo nada. Caindo no time dos crias, dos crias, o que você acha disso? Ah, ganhamos. Esses caras que são os bandos de Não filha foi. da puta, que andam em grupo É, pequeno. geralmente são esses caras mesmo, mas vamos ver. Não tô vendo ninguém tirar. Da puta. Ele reclamou, tá? Caralho, o que aconteceu? Bom, planta. Planta aí. Peguei. Essa rodada é nossa. Deixa Uma eu ver o que coisa a os caras gente não vão falar. pode negar. Peraí, deixa eu ver o que os caras vão falar. Olha, eu num boteco. Ei, gurizada. Localizar e destruir. E a mira colou no moleque, você viu, velho? Foi para certinho no o moleque, eu fiquei pensando, objetivo. mano, eu fiquei pensando, cara, esse cara vai xingar pra cacete, vai falar que eu tô com alguma coisa. Mas não falou nada. Ah, o cara que eu matei falou. Pô, estratégia só diferenciada. Que pariu. Ai, ai. A gente pega o único timinho junto que é um lixo, né? Puta que pariu.
Caralho. Grosseria. Falta um minuto. Vante aliado online. Tá todo mundo de Ghost, vai se foder. Meu Deus, joguei demais isso aqui, velho. Deixa eu ver o que você vai falar. O cara matou todo mundo. Mano, que verdade é agradecer. Olha o tamanho do bolota. Alva. Ai, meu Deus, eu pinto. Parabéns, Thiago. Carregou o time nas costas. Mano. Da ordem, capitão. Vai, vai aparecer aí. Aff. Esse cara de... Mano, esse cara é muito nojento, mano. Tá louco. Nojento demais. Olha isso. Localizar e destruir. Tô te chamando de nojento. Não deixem eles destruírem os objetivos. Protejam eles. Vante aliado online. Vante R aliado online. Ah, está finalizando eu aqui, velho. Obrigado. O inimigo plantou em alfa. Perdemos a rodada. Prepara para a próxima. Aí, ó. Ah, não foi a minha kill cam, fiz o que ele merecia, Greg. E a faca no bucho do sniper, Greg. Trocando de lado. Localizar e destruir. O nojo do jogo tão foi mal, velho. Tô te provocando, hein. Eu vi. Falou que tem que enfiar a faca no bucho do nojento. É porque ele me finalizou. Eu tava falando com você, só que eu tava no áudio do jogo, mano. Mano, caralho! Se inscreve aí também. Tá que pariu. Me matou aqui, velho. Ah, velho, caralho, mano. Pior que se inscreve também, só não vem. Se foder, mano. Que merda, velho. Não vou nem escutar o que os caras estão falando, velho. Nossa. Meu Deus. Essa rodada já é.
Que falaram? Alô? Que falaram? Só o outro chorando que morreu por causa do grito. Vante inimigo na área. Colocando dispositivo em alfa. Ah, não deu pra plantar. Caralho. Último minuto. A gente está armando em alfa. Dispositivo plantado. Contagem iniciada. Inimigo na área. Caralho! Não vi também não. Só o bolo de bagulho total, filho. Ó, perdido. Só deu pra ver um bolo de massa levantando. Trocando de lado. Localizar e destruir. Ah, velho, os caras tá te falando muito, tipo, ah, nojento, não sei o que, tá aí, alô? Eu vou mandar o como que sai do tutorial, mesmo eu não fazendo uma kill, velho. Aqui em cima, né? Aqui embaixo. Cara, o último tá por aqui, velho. Aí, ó. Aí é onde? Aí é onde? Da puta! Tá aí. Vante aliado online. Lá no fundo. Indo pra lá. Tá. Puta! Bomba segurada, sem visual de inimigo. Caralho, fica parado aí, ô viado, filho da puta do caralho, se fuder. Só sabe vai recuperar nessa porra? Caralho. Como que sai do tutorial, puta, mano? É só bot burro do caralho, vai se fuder. Aprenda a andar nessa porra, mano. Tem duas pernas pra quê? Pra enfiar as pernas no cu, viado, desgraçado. Vai se fuder, burro desgraçado do caralho. Toma aí, ó, 6x2 no rabo de vocês, bando de virgem fudido. Vai tomar no cu. Você é muito doente, velho. Você é muito doente. Nojento é a bunda dele, vai se fuder. Cara, tomado. Tô muito perturbado, velho. Sério. Fica chamando a gente de